E aí, gente linda, tudo beleza? Pura sem mistura? Olha eu aqui de novo, né? Pra você que não me conhece, está chegando nesse canal, caiu de paraquedas aqui nesse canal aqui. Meu nome é Tina Poeta. Tina Poeta. Estamos aí, né? Dando continuação ao vídeo anterior. As 11 dicas, né? Os 11 comentários lá do Facebook de o que fazer com R$ 50 para gerar mais dinheiro. Minha unha não tá feita não, gente. Não é nem mais francesinha não. É que... Então, o que fazer com R$ 50 para gerar mais dinheiro? Aí eu disse para vocês que a minha resposta eu daria no próximo vídeo, nesse vídeo agora, né? Então, o que aconteceu comigo que me esmoreceu. Eu tava mexendo com um negócio na internet, a qual me rendia alguns centavos cada lugar que eu ia e tal. Eu vou explicar o que que é. Algumas pessoas já sabem, a maioria das pessoas já ouviu falar. Você já ouviu falar em Bitcoin? Satoshis, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, os altcoins, né? O Bitcoin e os altcoins que veio depois do Bitcoin. Então, eu ganhava alguns satoshis, que são, como se diz assim, são frações dos bitcoins ou dos altcoins, né? Que são chamados altcoins, ou os dogecoins, os litecoins, Ethereum e outros mais, muitos outros mais, que não dá para falar todos agora. Então eu ganhava, né, algumas frações dessas e eu ia depositando no mercado de Bitcoin, na carteira do mercado de Bitcoin ou na Coinbase. Eu descobri o Bitcoin na internet mesmo. Então eu sou assim. Eu não vou exatamente pelo que me falam. Eu vou pesquisar. Eu pesquiso muito. Quando eu vejo uma notícia, eu sempre vou pesquisar aquela notícia para saber se é verdade ou não. E eu só passo para frente quando eu tenho, praticamente quando eu tenho certeza que é verdade, né? E aí a pessoa, eu comentando, né, com a pessoa, porque eu sou muito boca grande, a meu respeito. Eu tenho a mania de falar aquilo que eu estou fazendo, aquilo que eu vou fazer, sei lá, porque eu gosto de compartilhar ideias, eu gosto de compartilhar as coisas, né? E aí eu comentando, né, sobre o Bitcoin e tudo, aí uma pessoa pegou e falou para mim: poxa, eu pensei que você era uma pessoa tão inteligente, ficar acreditando nessas coisas. Nossa! Aí aquilo, sabe, naquela hora ali, veio com uma, essa palavra veio com uma flecha assim. E eu peguei, fui lá no mercado de Bitcoin, eu vou mostrar para vocês. E tirei do mercado de Bitcoin, eu tirei o que deu para me tirar lá, eu tirei. Eu cheguei a tirar 120, 125, R$ 128 desse dinheiro, né? E aí ficou uma fraçãozinha de nada lá na Coinbase. Não tava nada, né? Eu tirei o que dava para tirar, eu tirei. Aí eu vou mostrar para vocês. Na época eu desisti de tudo, larguei para lá, não fui mais, não. Eu fiquei o ano, praticamente o ano de 2018, isso foi 2017, o ano de 2018, eu não mexi com isso, larguei para lá mesmo, entendeu? Deixei para lá. Mas aí, quando foi agora por esses dias para trás aí, né, que eu fiquei sem postar vídeo e tudo, aí eu resolvi ir lá procurar, olhar, né? Dar uma olhada lá e tal.
Aí eu vou mostrar para vocês o que que é que eu tinha lá. Bom, gente, para quem não sabe, essa aqui é a coibase, é a carteira, as carteiras, né, onde ficam as nossas criptomoedas, né? Aqui é a coibase. Depois eu vou mostrar para vocês o mercado Bitcoin. Então eu tinha aqui, ó, aqui é o que eu tenho: Bitcash, Bitcoin Cash, Bitcoin SV e o Bitcoin, o grande Bitcoin, né? Aqui. Aí eu tinha aqui, ó, essa que tá aqui, o Bitcoin, eu tinha esse valor aqui, ó, 0,0013, né? Que corresponde a R$ 55, né? Estava aqui guardado aqui já daquela época, estava aqui guardado aqui na carteira aqui. Quer dizer, o que eu consegui juntar aqui. Olha aí, ó. 0,00139996. R$ 55. É o que eu tinha, né? Que deu para juntar, que juntou lá, né? Essa época aí, que ajuntou lá na Coinbase. Isso eu vi agora, por esses dias que eu fui olhar que eu tinha isso aí, que eu não lembrava, não sabia. Quer dizer, eu não deixei dinheiro aqui, não tinha dinheiro aqui. E no entanto, tava isso aí, por quê? Por causa do valor do Bitcoin, porque na época o Bitcoin tava valendo, acho que era 8 mil e poucos reais, 8 mil e poucos, não, reais não, dólares, parece, 8 mil e poucos dólares, sei lá, tava valendo 8 mil e pouco. Aí eu enviei, né? Essa parte aí é onde eu enviei para o mercado de Bitcoin. Eu enviei essa quantia aí para o mercado de Bitcoin. Bom, gente, chegamos aqui no mercado de Bitcoin, onde fica as carteiras. Aqui tem a carteira do Bitcoin mesmo, Bitcoin Cash, Ethereum, Litecoin e o XRP, o Ripple. Isso aqui é bem baratinho mesmo, mas está subindo, viu? Essa moeda aqui é promissora, ela está subindo. Aí então vamos para extrato, né? Vamos ver o extrato como que foi. Que a moeda chegou aqui, né? Vamos lá, 2016. Aí eu depositava, como vocês veem aqui, ó, tem vários depósitos de Bitcoin e Litecoin. Aí, ó, vários depósitozinhos aqui. Depois eu vou fazer a conta, ver quanto deu aqui e vou passar. Entendeu? Aí eu, quando chegou aqui, ó, 2016, né? 2017, tá aqui, extrato aqui de 2017 e 2018 que nada, eu não fiz nada. Nada mesmo. Nadinha. E 2019, que foi quando eu passei da Coinbase para cá, o que eu tinha lá, que é esse aqui, ó. Eu passei depósito aqui, eu passei no dia 14/7/2019, eu passei para cá. Que ele caiu aqui assim, ó, porque foi cobrada a taxa, né? Como vocês viram lá, era 0,00139, parece, né? E aqui ele chegou assim, 0,00133, né? Aí eu vendi, né? Eu vim aqui e coloquei vender. Eu vim aqui e vendi, dava 50 e quando ele caiu aqui, ele caiu 53.
Aí eu vendi, né? Vendi. E aqui, olha, para vocês verem, ó. Em 2017, que foi quando eu deixei lá, né? O Bitcoin, você vê, de 2.709, ele estava em 2017, ele estava em 8.837. Aí agora em 2019, eu vendi, quando eu vendi, ele já estava 46.357 reais. Agora você imagina, o que foi que eu perdi, né? Eu devia ter deixado tudo lá, não devia ter tirado nada, porque eu fui mandando para cá e eu tirava. Quer ver? Eu tirei, foi em 2017. Aí eu fiz as retiradas aqui, ó. Da retirada aqui, ó. Quantidade, deu 128 aqui. Eu tirava, eu ia tirando, entendeu? Eu retirava. E aí eu perdi. Perdi porque eu devia ter ficado lá, olha para você ver, se eu tivesse deixado em Bitcoin, o que eu tinha, se eu tivesse deixado em Bitcoin, tava 8 mil e pouco, né? 8.800 para 46 mil, gente. Pouquinho que eu tinha deixado lá, tava para me tirar uma boa grana agora. Dá para me tirar pelo menos uns 1.000 reais, dava para me tirar. E eu não deixei, entendeu? Se eu tivesse continuado o trabalho que eu estava fazendo, de repente, quem sabe agora eu tinha até um Bitcoin, né? Mas eu deixei para lá, né? E aí deu no que deu. E eu acabei por perder. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Quem gostou, dê like. Quem não gostou, dá dislike. Compartilha, se você achar que pode compartilhar. Sobre o depósito que vocês viram, aquela lista de depósitos, eu não depositei dinheiro não, gente. Aquilo ali é aquele satoshi que vocês viram ali, eu ganhei, ganhava no site. Chama-se Faucets, chama Faucets de Satoshi, torneira, que é onde a gente colhe os satoshis. O depósito ia do site para lá, para o mercado de Bitcoin. E assim foi, infelizmente, se eu tivesse continuado, né? Talvez eu teria Bitcoin hoje, né? Quem sabe? Estaria bem, né? Mas fazer o quê, né? São coisas que acontecem na vida da gente. Serve como experiência na vida da gente, que a gente nunca deve desistir. Se a gente está vendo que aquilo está dando certo, porque para que desistir, né? E foi o que aconteceu. Tá legal? Então, até o próximo vídeo.